Olha só, meus amigos, noite de sábado, noite de plantão veneno. Estamos aqui na rua Gonçalves Dias. Todo cuidado é pouco. Vocês que estão aqui nesse exato momento ligado na live do canal Repórter Romário Alves Bacabal, algumas pessoas estão vindo, né, devido à escuridão aqui, estão aqui dando de frente, né, com essa situação aqui. Graças a Deus a equipe do Corpo de Bombeiros chegou aqui no local, estão atendendo aqui essa ocorrência e tudo isso está sendo registrado em primeira mão, com exclusividade, pelas lentes do canal Repórter Romário Alves Bacabal. Olha só, meus amigos, devido às fortes chuvas que está caindo aqui em Bacabal, olha só o que foi que aconteceu aqui nesta noite de sábado. Tá ok. Esse muro caiu. Tem um fio energizado ali que tá fumaçando, entendeu? Então não chega muito perto, não. Tá ok. Aí, obrigado. O material já tá chegando aí. Obrigado aqui o sargento Ruani, da equipe do Corpo de Bombeiros. A gente não pode se aproximar muito por conta de um fio, né? Esse muro caiu aqui, ó. Aquelas paredes antigas, né? Aqui na cidade de Bacabal, onde vocês estão acompanhando aqui pelas lentes do seu canal Repórter Romário Alves Bacabal. Devido aqui às fortes chuvas, olha só aqui a situação, né? Equipe do Corpo de Bombeiros, todo cuidado é pouco. Vocês que estão passando por aqui pela rua Gonçalves Dias e o seu canal Repórter Romário Alves Bacabal está aqui para alertar você motoqueiro, você ciclista, vocês que estão andando por aqui. A equipe da Equatorial já foi informada a respeito aqui dessa situação que vocês estão acompanhando aqui pelas lentes do seu canal Repórter Romário Alves Bacabal. Rua Gonçalves Dias, olha só como ficou aqui a situação, né? O muro caiu, vocês estão vendo ali, ó. Olha a fumaça ali, ó. Vocês estão acompanhando a fumaça ali, ó. O fio aqui de energia, né? Caiu o muro. E todo cuidado é pouco aqui porque tá dando choque. Essas são as informações da própria equipe do Corpo de Bombeiros aqui da cidade de Bacabal. Olha só, meus amigos, todo cuidado é pouco, né? Se você tem uma casa aí, né, próxima aí da sua residência, o muro tá nessas condições, entre em contato com o Corpo de Bombeiros. Graças a Deus que na hora não ia passando ninguém, né? No momento da chuva poderia ter alguém banhando. E a gente vê, ó, que ali a madeira, né, também pegou fogo ali. A gente tá vendo aqui pelas lentes do seu canal Repórter Romário Alves Bacabal, trazendo aqui todas essas informações. Rua Gonçalves Dias está aqui nessas condições e todo cuidado é pouco. Sargento Ruani, aqui no Plantão Veneno, juntamente com o Sargento Lisboa. Nesse Plantão Veneno, a equipe do 6º Batalhão do Corpo de Bombeiros de Bacabal. Um muro caiu e todo cuidado é pouco. Bem próximo aqui ao Brito Construções, né? Você que está passando pelo centro da cidade de Bacabal, não vem por aqui por conta que todo cuidado é pouco. Ali tá dando choque. Essas são as informações. Aqui tá uma escuridão, não tem condições de passar. Essas são as informações. A gente está informando aqui aos nossos seguidores e também a toda a sociedade bacabalense que está acompanhando o canal Repórter Romário Alves Bacabal. Tudo por conta do muro aqui dessa oficina, né? Antigo, aquele muro que é feito, né, com aqueles tijolos que é chamado rapadura. E olha só aqui a situação, né? Vai mostrar aqui para vocês que estão aqui acompanhando o canal Repórter Romário Alves Bacabal. Todo cuidado é pouco, não pode se aproximar por conta que está saindo muita fumaça. Essas são as informações e aqui a gente está alertando a todos os nossos seguidores que estão aqui acompanhando. A gente vai desligar aqui a luz, é o sangão, para você ver como é que está aqui a escuridão, né? A escuridão aqui no local. E o muro caiu. Olha só o carro ali, né? Meu Deus do céu. Olha aí, ó. Vai dar de frente, ó. Olha aí, ó. Vocês estão acompanhando. Todo cuidado é pouco. Já a equipe do Corpo de Bombeiros já ligou ali a lanterna, dando sinal para voltar. E essa é a situação. A equipe do Corpo de Bombeiros vem amanhã pela manhã aqui para notificar, né, o proprietário aqui desse estabelecimento comercial e já informar aqui por conta da reforma desse outro muro aqui, por conta do inverno, né, rigoroso aqui na região da cidade de Bacabal, para informar por conta que essa área aqui deve ser toda interditada amanhã por parte da equipe do Corpo de Bombeiros aqui da cidade
de Bacabal. E todas as informações vocês acompanhando na palma da sua mão. A notícia é como ela acontece, a notícia é como ela ocorre aqui na Grande Bacabal, tudo em tempo real. Olha só, momento da chegada da equipe da Equatorial aqui na Rua Gonçalves Dias, no centro da cidade de Bacabal, e tudo isso sendo registrado pelas lentes do seu canal, repórter Romário Alves Bacabal. Um muro caiu aqui na Rua Gonçalves Dias, devido aí às fortes chuvas aqui na cidade de Bacabal, e nesse exato momento, o canal repórter Romário Alves Bacabal. Enquanto a cidade dorme, o Romarinho está aqui acordado 24 horas, trazendo todas as informações na palma da sua mão. Quem trabalha, Deus ajuda. Rapadura é doce, mas não é mole. Estamos aqui debaixo, de um sereno, estamos aqui acompanhando o trabalho da equipe, né? Inclusive tá sem energia, né? Aqui na rua Gonçalves Dias, a equipe da Semar já chegou para solucionar o problema aqui dessa situação, e vocês estão aqui acompanhando, né? Pelas lentes do seu canal, repórter Romário Alves Bacabal. A Equatorial que foi informada e estão ali já no local aonde vão prestar os procedimentos, né, o trabalho, que por conta do transformador que é ali, e a equipe do Corpo de Bombeiros estão aqui no local também a respeito dessa situação. A equipe do Corpo de Bombeiros que solicitou aí a presença da equipe da Equatorial. Todo cuidado é pouco aí, né, Sargento Rony? Tá ok, dando sinal de positivo, né, rapaz? Tem um superior aqui na ocorrência. E aí vamos tentar aqui falar o que vai ser feito agora nesse exato momento, comandante. É o isolamento por parte aí da Equatorial, né? Até porque tá tendo fumaça ali, provavelmente deve estar tendo corpo nesse fio elétrico. Então já foi informado, repassamos para eles, e eles estão fazendo agora o desligamento da rede geral. Obrigado, tá aí, né? O desligamento da rede geral vai ser desligado exatamente ali naquele local. A chuva tá aumentando e o nosso equipamento tá chorando, meu amigo. Fica sofrido desse jeito. Então, meus amigos, tá aí todas as informações em primeira mão, na palma da sua mão. A notícia por inteiro, na metade do dia, na noite, na madrugada, debaixo de muita chuva, aqui na Grande Bacabal. E a nossa equipe está aqui trazendo as informações. A equipe da Equatorial já chegou, né, aqui no local dessa ocorrência. A ocorrência, na verdade, né, desde as 7h30 para 8 horas, já são exatamente a 21 horas e 48 minutos. E a nossa equipe está aqui trazendo as informações na palma da sua mão.